jogando uma coisa, não sei se a gente vai colocar no vídeo, tá? Mas não sei se você lembra, a gente teve a primeira campanha que eu fiz com você, cara, a gente fez pra Dineidi, a gente tinha certeza que ia rolar, não rolou. E daí na hora eu falei, cara, Helmans. é, de Hellmann's. E daí Óbvio no que eu lembro. Você tem que botar isso no vídeo, certeza. É óbvio. Fala galera, o vídeo de hoje aqui, ele é parte 2 da entrevista que eu fiz com o Luiz Paulo Gatti, Senior Art Director da BBDO da Alemanha e também professor da Miami Med School. Então, se você não viu a parte 1, eu vou deixar o link aqui ou também na descrição do vídeo. Clica lá, dá uma olhadinha e volta aqui para ver o resto, beleza? Bora para a entrevista. Vamos falar da Miami, da Cuca, Vamos que, falar da Miami da Cuca. enfim, que eu acho que o que é legal, cara, as suas aulas, assim, é engraçado, né? Porque a gente está gravando isso aqui no meio da pandemia, que agora é super normal fazer Skype, Zoom, blá, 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 e você, há pelo menos 4 anos, faz um curso para coisas no Brasil, estando em outro país, tudo no Facebook. E a minha dúvida é se, tipo, se esse formato surgiu depois que você foi para a gringa ou se sempre foi algo que você fez. E não é uma aula qualquer, né? É a aula mais legal de todas. Conta aí. Não, Zoeira. com certeza. Não, mas até aproveitando, além da aula mais legal, é a aula que mais me ajudou a vir para a gringa, com certeza. Então. Mas então, ó. Então, ó. Vamos lá. E aí fica aí o merchanzinho. Não, a parada é a seguinte, cara. Tu vê como é um misto, né, cara, de coisas planejadas e coisas que vão acontecendo. Cara, eu acabei de completar 5 anos dando aula, sacou? Na escola eu não era dos melhores, sacou? E aí meu pai falava assim, cara, a melhor forma de você aprender é se você estudar o conteúdo e tentar ensinar para alguém, sacou? Porque aí você vai ter que ter domínio para poder explicar para alguém. Então tem esse ponto sobre dar aulas, né? O segundo ponto é que, cara, tem poucas profissões, tá ligado? Que eu acho que a gente realmente tem a chance de dar um presente nas mãos da pessoa, tá ligado? Tipo modelo de aula, né? Já pulando mais para dentro da sua pergunta. Esse modelo de aula foi o seguinte, cara. Ele foi um misto de coisas que eu aprendi na, cara, na Publicis, na UGV e na Léo. Se eu fosse ainda apertar mais, sacou? Tem mais influência da UGV em segundo lugar da Léo e em terceiro da Publicis. E, cara, eu tinha muito muito receio. Cara, foi muito por acaso que eu fiz uma entrevista para dar aula. Eu, cara, muito receio. Eu acho muita responsabilidade, você sabe disso. Porque, cara, para mim, eu falei isso, eu sempre falo isso no começo de cada semestre. Na teoria, né, se tudo der errado, a vida continua, né? Eu continuo dando minhas aulas, vocês vão ter outras aulas também, tá tudo bem. Só que, cara, a real é a seguinte, quando eu percebo não vou te chamar de fracasso, mas quando as coisas não saem como a gente planeja, cara, isso me impacta profundamente. Por exemplo, você é um ótimo exemplo. Você comentou comigo, eu quero trabalhar na gringa. E a gente junto, muito, ó, você no seu caminho e eu tentando dar o máximo de apoio possível para você chegar onde você quer. Uma história assim, bastidores incrível, foi quando a Cuca pegou a primeira estrela de ouro, que, mano, eu tinha só um mês dando aula e tudo era muita novidade. O PA chegou para mim, mandou uma mensagem falando assim: não faço ideia de quem é você, não faço ideia do que você está fazendo, mas está funcionando. Parabéns. Olha esse cara, tá ligado? E as aulas foi uma adaptação do que rolava em sala de aula no modelo mais online, né? Na Cuca já funcionava dessa forma, sabe? A gente foi adaptando. Rolou uma baita de uma conversa de: você sabe disso porque você estava nas aulas. Cara, para mim a parada é 24/7, sacou? Tipo, o que importa é ajudar vocês a fazer o portfólio. E ao mesmo tempo perceber aonde está, não vou te chamar de fraqueza, mas aonde quais pontos vocês precisam evoluir. A aula, cara, já rolava muita coisa dentro do chat do Facebook, sacou? Tipo, professor, pô, mas como é que faz o subtítulo? Como é que a gente faz essa diagramação? Então já tinha muito disso, sacou? Porque eu não ia ficar esperando a semana inteira para trocar uma ideia. E, sabe, às vezes deixar a galera confusa. E também, pô, aproveitar que a galera tá empolgada, sacou? Tipo, a galera tá com o arquivo aberto ali, querendo mandar ver. Por que que eu vou esperar uma semana, sacou? Então, assim, foi uma evolução natural.
E o lance da troca para Miami também veio disso. E foi muito louco que, assim, eu já tava muito interessado em mudar. E eu falei assim, não, calma. Eu vou terminar o meu ciclo na Cuca. Vou trabalhar mais um job no clube de criação. E aí depois eu começo na Miami. E aí foi incrível porque a gente pegou uma outra estrela de ouro, tá ligado? E aí, cara, sei lá, acho que eu sinto que um papel cumprido com relação à Cuca. E tem todo esse histórico, né? Todo esse motivo do porquê, sabe? Ir pra Miami. E não é só sobre a galera que realmente ganhou a estrela de ouro. Não se trata disso, tá ligado? É muito maneiro ver que. Cara, eu queria ter uma noção. Um dia eu vou fazer esse post. Quantas pessoas, tá ligado? Eu tive a oportunidade de estar junto na sala de aula. Eu não faço ideia, tá ligado? Eu percebo quando. Sei lá, sobe um post e alguém celebrando que começou uma agência nova, tá ligado? Eu falo, caralho, esse maluco foi meu aluno, essa foi minha aluna, ou ganhou um prêmio, sacou? Ou, cara, tem uma história muito maluca, que é assim, muito maneira também, né? Que essa vez que eu fui agora no Brasil, ano passado, vamos lá na Miami, aí tô aqui ideia com a galera, tal, não sei o quê, vamos tomar cerveja, não sei o quê. E aí, cara, eu tava rodeado de uma galera, vieram alguns alunos, tá ligado? Dos outros anos. Porra, uma vibe lá em cima. E, cara, do nada, tá ligado? Do nada bateu assim uma pressãozinha, tá ligado? Tipo, pô, cara, então, pô, a gente ainda não conseguiu ganhar nada, tá ligado? Não, não lembro se não foi ganhar nada ou ganhar alguma coisa que impactasse mais dentro do portfólio. A gente tá focado no portfólio. Eu falei, cara, prometo que vou ajudar vocês a pegar alguma coisa. Não sei o que vai ser, mas a gente vai pegar alguma coisa junto. Cara, essa galera que tava no postinho pegou o Dia na Dia esse ano. Ah, Imagina a eu sei quem festa. são os caras, que foda. E foi mais de um, inclusive, não foi? Se Foi não me mais de engano. um. É, porque foi galera diferente. Não, foi a mesma galera, foi mais de um, mas também tinha uma galera que tava fazendo conta galera, a galera tava. Mano, você não tá ligado. Que foda. Mano, foi assim, ó. Ufa, tá ligado? E aí a gente fez uma chamada de vídeo, né? Tipo, caralho, mano, não é que deu certo, tá ligado? E tá aí, tá ligado? Tipo, é isso, eu fico apego, cara. Eu fico apego com todos vocês. Não sei se você lembra, a gente teve a primeira campanha que eu fiz com você, cara, a gente fez pra Dinedi, a gente tinha certeza que ia rolar, não rolou. E daí na hora eu falei, cara, Helmans. é, de Hellmann's. E daí no Óbvio que eu lembro. Mano, isso é o melhor exemplo, tá ligado? um ano depois, essa campanha foi short do Future Lions. E hoje tá na minha pasta como uma das principais peças. E tipo, porque a ideia é boa e ponto, saca? Até Cara, quando foda-se que o Dinedi não gostou dessa campanha. É, se a campanha é boa, vão ver nas entrevistas, outros prêmios vão ver, e é isso, cara. qual é a relevância do prêmio? Além de facilitar o processo, né, do visto, etc. Com o prêmio, a sua peça ela fica mais famosa. Eu me lembro que na Neogama, cara, isso foi muito maneiro. Isso foi um alívio incrível. Quando eu cheguei para mostrar o portfólio, o Riba chegou e falou: conheço, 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 conheço. Rapaz, eu conheço sua parte inteira. Mano, que vibe, tá ligado? Que ufa! Porque aí eu não tenho que ficar explicando muita coisa. A gente pode conversar de outras coisas que são relevantes, como processo de trabalho, o que que tá a fim de fazer, sacou? Não tem muito. Sabe? Se já gostava, gostava antes. Se não gostava, segue a vida. Então, assim, o prêmio, ele não importa o tamanho do prêmio, tá ligado? Se tem uma galera do mercado avaliando. Ele já é importante. E aí, indo pro seu exemplo, tá ligado? Cara, não se sabe qual foi a discussão que o júri teve para não escolher a sua peça. Isso não significa que a sua peça não é boa, não significa que você não vai botar ela no portfólio. Por quê? Porque quando você estiver numa entrevista, você chegar e for apresentar a sua ideia, ela é muito maior, ela é o raciocínio, ela é a sua pesquisa, ela é a forma que você organizou diferentes mensagens e uma ideia para passar para as pessoas. Ainda mais que, no seu caso, é sobre comportamento. Se você estiver vendo esse vídeo e estiver um pouco chateado porque você tinha certeza que ia ganhar e por qualquer razão não ganhou, seja a categoria profissional ou de estudante, vai saber, tá ligado? Vai saber qual o prêmio que não pegou, sabe? Será que a sua subcategoria encaixava com a sua ideia? Será que a categoria que você tinha verba para escrever, ela estava bem conectada? Isso tudo conta muito. Eu sei que tá um pouco fora, né? Porque, aliás, não tá tão fora, porque festival é uma coisa que chama tão atenção e é tão importante no processo de visto que, enfim,
De repente, uma dica que, né, que vale a pena mencionar. Essa interrupção na entrevista podia ser um ad, né, se o meu canal fosse monetizado. Como ele ainda não é, eu queria perguntar se você está gostando do canal. Por favor, se inscreve, me ajuda muito, me ajuda a continuar fazendo os vídeos. Então é super fácil, clica aqui, se inscreve, deixa o seu like. Enfim, bora de volta pro vídeo. Aliás, pera, calma, ainda não. É, deixa aí um comentário do que você tá achando do vídeo, se quiser fazer algumas outras perguntas pros próximos. Eu leio tudo, então, enfim, se você quer melhorar o canal, a forma é essa. Deixa aqui nos comentários, beleza? Bora voltar pro papo com o Gatti. Então, eu queria saber, assim, do que você sente mais saudade do Brasil e se você se mudar de Berlim, você acha mais provável voltar pro Brasil ou ir para outro país? Cara, o que eu sinto mais falta mesmo, brother... É difícil de escrever, tá ligado? Tipo, sobre rotina, né, cara? As pequenas coisas simples, assim, tipo, ir numa padoca, tá ligado? Tomar um café da manhã, aí ir no, na hora do almoço, no... Eu lembro que na Neogama a gente ficava zoando que era o Dezão, tá ligado? Que era tipo um boteco que vendia rango, tá ligado? Que era 10 conto. Porra, a gente, é mó engraçado. A gente chegava no restaurante causando, tá ligado? Tipo, 10 anos. É. Aí tinha uma senhorinha, ô, meus filhos, vocês gostam mesmo da comida aqui, não sei o quê. Tipo, outro espírito, outra vibe, tá ligado? Tipo, por exemplo, a rotina aqui, a maioria das vezes eu vou de bike pro trabalho, sacou? No Brasil eu fazia a mesma coisa, mas é diferente, tá ligado? No Brasil eu conheci a rota. Então, cara, eu ia pensando na vida e indo na bike, às vezes trocando ideia com o Pedro, meu ex-dupla lá no Brasil, tipo, trocando ideia o caminho inteiro e tal, não sei o quê. E aqui já é diferente. Aqui um caminho que você passa de bike, tipo, caramba, eu passei aqui antes, eu não lembro aqui. Será que eu tô perdido? Tá ligado? É muito louco isso, cara. Então, eu sinto falta da... Sei lá, da rotina simples, tá ligado? Tipo, tudo ficou muito mais intenso desde que eu fui pra fora. Cara, na balança, assim, eu sinto muita falta do Brasil. Essa que é real, sacou? Quando eu saí, eu não imaginava que eu ia sentir tanta falta, sacou? Então, eu não ficaria surpreso se voltasse. O plano é ficar por aí, tá ligado? Agora, onde, como, tá ligado? Eu pretendo ficar na Alemanha, mas... Até com a pandemia, a gente não sabe, tá ligado? Como é que vai comportar o mercado, tá ligado? Dica que você daria para quem quer trabalhar fora do Brasil? E o que é que você busca em um criativo brasileiro na hora de chamar para trabalhar? Enfim, como você chegou a chamar para Dubai? Como não sei se ainda deu tempo, mas que eventualmente você vai chamar para Berlim e tal? Ótima pergunta. Cara, dica, tá ligado? Se prepare muito, sacou? Se prepare muito em todos os aspectos. Como eu disse, sacou? Cada pessoa sente de uma forma diferente. Da minha parte, tá ligado? A minha inocência foi muito minha aliada, sacou? Então eu pensava assim, vou me adaptar fácil, sacou? Tipo, eu sou muito solto, tá ligado? Tipo, vai ser simples. E, cara, cada detalhe tem uma dificuldade diferente, a língua em si, tá ligado? Eu juro pra você que eu queria ter me preparado melhor, eu só não consegui. Na Miami, eu cheguei a conversar sobre isso quando eu estive lá no Brasil. E eu falei, gente, não faz que nem eu fiz, sacou? Porque deu certo, mas, sei lá, foi um caso diferente, foi o meu caso. Você vai ter os seus próprios obstáculos, então se prepare porque você não faz ideia do que vai vir. Sacou? Então, você é um preparo psicológico, assim, grande, sabe? Por mais que você tente prever o que pode acontecer, vai surgir surpresa, você vai perceber que sente falta da família. Sobre o capacidade profissional, né? Conhecimento profissional, varia também, sacou? Tipo, depende do problema que a pessoa está enfrentando. Eu aqui, eu não tô com um cargo de... Eu posso indicar pessoas, sacou? Mas eu não tô num cargo de bater na mesa e falar assim, eu quero esse cara. Foi diferente. O Ivan e o Denis, eu falei assim, não, eu quero esses caras. Sacou? Eu fiz questão deles. O que me chamou a atenção foi justamente o que... Os dois são ótimos diretores de arte, sacou? E eu sabia que se eu trouxesse eles, a qualidade visual ia ser outro nível. Não desmerecendo o que a galera fazia na agência, mas é porque tem todo o histórico, né, que a gente conversou antes. O que eu posso recomendar cara, tenta pegar os jobs que você tem na mesa ou
os clientes que você trabalha e criar coisas que sejam realmente um nível que você pode ter um reconhecimento internacional e que você vai se sentir confortável se for fazer uma entrevista, tá ligado? De explicar, né? Eu acho que essa é a grande parada da... Vai acima do ao que o mercado internacional está procurando. Cara, pessoas com qualidade, sacou? É um quebra-cabeça muito, muito complexo, assim, sabe? É uma mistura de sorte, é uma mistura de ter um reconhecimento internacional, né? Uma galera falando, não, esse trabalho é muito bom. E, ao mesmo tempo, né, eu ter o brief, ou criar oportunidade que possa chamar essa atenção. Eu acho que o principal é você aceitar que você realmente quer isso. Pelo menos para mim. Sacou? Pra mim demorou um tempasso, assim, tipo, eu quero isso, mas você realmente quer? Você se sente preparado? O que te falta pra você se sentir uma pessoa completa pra poder dar esse próximo passo? Cara, muito obrigado pelo papo, pra mim foi legal pra caralho, tenho certeza que pra quem assistir esse vídeo vai ser muito, muito bom. E, enfim, mano, obrigado também por tudo que você me ajudou aqui, até certo ponto... Publicitário na gringa existe porque eu consegui vir pra cá e eu consegui vir pra cá graças a pessoas como você que me ajudaram. Então, muito obrigado. Fiquei feliz aí com a nossa troca de ideia aí. E, cara, quem estiver assistindo aí, se sentir ainda alguma dúvida, alguma coisa que não foi mencionada no vídeo, mas que é uma particularidade, assim, um medo, uma coisa que não ficou... muito clara, cara, bota nos comentários, tá ligado? Quem sabe a gente não... Já parece que vai ter uma segunda parte, aí, de tanto que eu falei. Quem sabe a gente não volta aí e faz uma terceira só respondendo as perguntas, né? Sim, pô, seria bem da hora. Então, fica o negócio, gente. Deixem nos comentários aí e a gente... Quem sabe, né? Não tem uma parte 3 aí. Caramba, ficamos Valeu. Profissa agora, né? Assine o canal, ative o sininho. Exato, ativa o sininho. Exatamente, perfeito, mano. Já pode abrir o seu também. Já podemos fazer não, o seu. Não, eu sou o cara que... Eu já percebi que eu sou o cara que eu gosto de ser o... De estar nos bastidores. Né? Ufa! Depois de 2 episódios, mais de 1 hora de conversa, chegamos ao fim. Espero que vocês tenham gostado. Eu adorei ter esse papo com o Gato. Queria agradecer muito ele por esse papo. Sempre, enfim, é um cara que me ajudou pra caramba. É um cara que eu acho que todo mundo tem muito a aprender da história desse cara, que é inspirador pra caramba. Enfim, se você gostou, deixa o seu like. Também te vejo nos próximos vídeos. Se você não quer perder o próximo vídeo, te convido a se inscrever, ativar o sininho, que deve ser recebe sempre quando sai um novo vídeo, ou na segunda-feira, ou na sexta-feira. Beleza? Até o próximo vídeo, gente. Valeu!